Bom dia, crianças. Sou a tia Val do Jardim 2A. E hoje a tia Val tem uma surpresinha para vocês. Qual é a surpresa? Nós iremos estudar uma letrinha bem legal hoje. Onde será que ela está? Aonde está? Letrinha K. Olha ela aqui, olha ela aqui, letrinha K. Com letrinha K, nós faremos vários nomes, como Kelvin, Kátia, Cleiton, Kilvia. E também tem uma frutinha que começa com a letrinha K. É o kiwi. O kiwi inicia com a letra K, tá certo? Tá, essa é a atividade do livro Letras e Números, da página 38 e 39, tá certo? Vamos ver um vídeo com a musiquinha para animar o nosso momento. K de karatê, K de karaokê, K de karatê, cantando no karaokê. Kakekikoku, kakekikoku. K de Kevin, K de ketchup, K de Kevin, pão do ketchup. Kakekikoku, kakekikoku. Kid kids, kid que bom, kid kids. Curtindo o que bom! Kakekikoku, kakekikoku. Ko de Kong, ko de Kong, ko de Kong, carregando a Kombi. Kakekikoku, kakekikoku. Ko de Kwait, ko de Kwaitiano, ko de Kwaitiano, indo para o Kwait. K de karatê, K de karaokê, K de karatê, cantando no karaokê. Kakekikoku, kakekikoku. K de Kevin, K de ketchup, K de Kevin, pão do ketchup. Kakekikoku, kakekikoku. Kid kids, kid que bom, kid kids. Curtindo o que bom! Kakekikoku, kakekikoku. Ko de Kong, ko de Kong, ko de Kong, carregando a Kombi. Kakekikoku, kakekikoku. Ko de Kwait, ko de Kwaitiano, ko de Kwaitiano, indo para o Kwait. Kakekikoku, kakekikoku. Tenham um bom dia. Tchau.